Fala, senhores, tudo bem com vocês? Hoje eu vim falar de um excelente perfume para o verão. Tá? O nome do perfume é Mojito de Santa Lucia. Tá? Mojito de Santa Lucia. Esse perfume é da marca Dalibop Parfums. Perfume criado em 2021. Tá? Criado em 2021. Essa fragrância, ela tem um. Voltando, essa fragrância ela tem uma estrutura central do cheiro do mojito, realmente a menta. Só que aqui o perfumista ele criou o cheiro da menta silvestre. O cheiro da menta silvestre, aquela menta bem florestal, bem bosque, né? Como o bosque que você tá vendo aí atrás, na minha retaguarda. E é um cheiro bastante intenso. A explosão inicial é essa menta extremamente definida, essa menta bastante refrescante, pungente, como são as mentas, né? Só que a menta aqui, ela tem muita definição e muita naturalidade. Não tem aquele cheiro padrão de mentol, aquela coisa simplificada ou apenas o borrão, não. Aqui tem alta definição. Conforme esse cheiro de menta vai tomando toda a estrutura do perfume em si, você já consegue sentir nuances do cheiro do rum, toques levemente amadeirado. Você tem toda a estrutura do cheiro do mojito. Esse perfume aqui é inspirado nos mojitos da Praia de Santa Lúcia, onde em Cuba, onde fazem os melhores mojitos do mundo. Tá? Essa é a nova apresentação para 2024. A cor do suco, né? A cor do suco chama bastante atenção. Muito verde, muito intensa, um perfume bem poderoso. Você vai ter aí 3 horas de projeção a 4 horas de projeção, com uma fixação geralmente varia de 12 a 16 horas, uma fixação bem intensa, bem forte, com cheiro realmente do mojito em alta definição, tá? Esse perfume ele é um perfume muito, muito excelente para o verão, para o escritório, para os dias tórridos do verão. Tem muita sofisticação, os ingredientes todos feitos na União Europeia, a menta espanhola, né? Madeira de cedro da Virgínia. Então tem toda uma composição florestal, com cheiro de bebida. É uma viagem realmente ao mundo do mojito, tá? E te defenestra as praias de Santa Lucia, em Cuba. Tá? Muito poderoso, muito sofisticado, serve tanto para o homem, tanto para a mulher. Perfume muito sofisticado, muito poderoso, Mojito de Santa Lucia. Tá? Você quer um perfume refrescante, um perfume que vai chamar atenção, que vai te refrescar no verão, nos dias tórridos do Brasil, você tem Mojito de Santa Lucia, da marca Dalibor Parfums, uma marca de nicho independente, tá? Eu indico esse perfume para você, tá bom? Tô deixando também a apresentação aí do frasco para você ver, né? Estilo a perfumaria de nicho indie, enfim, eu vou deixar o link na descrição. Você adquirir essa fragrância no site da marca, entrega para todo o Brasil, tá bom? Link na descrição do vídeo. Por favor, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like, apertar o sino para receber as notificações. Eu vou ficando por aqui, um abraço perfumado, fui, tchau, tchau.